para mais um Pitadas e Palpites. A conversa de hoje vai ser super saborosa. Eu vou falar com. Primeiro apresentar, bem-vindo, Eduardo. Obrigado. O Eduardo Alves da Cunha, na verdade, ele fez GV, depois ele graduação e mestrado, 30 anos como executivo na área da cadeia de suprimentos. Atualmente ele é professor da Escola de Business São Paulo, incentivador de uma aceleradora, quer dizer, investidor e mentor dessa aceleradora. E para completar tudo isso, o que ele traz ele aqui, ele está em a Fazenda Pica-Pau, que é o projeto que a gente vai falar. Eu não conhecia o Eduardo, então assim, eu tenho tanta pergunta para fazer, a gente começou antes, eu achei melhor começar a entrevista. Eduardo, me conta como é que depois de toda essa carreira como executivo, trabalhando na cidade, viajando no Brasil e fora do Brasil, como é que você foi cair na Fazenda? Bom, obrigado pela presença, poder estar aqui explicar um pouco. E você viu que interessante, né? Depois de 30 anos no mercado executivo, você não quer saber nada desses 30 anos, né? Você quer saber por que que eu saí dele e por que que eu fui para a fazenda, né? É a parte mais saborosa. Não tem menor dúvida que a melhor parte é a parte mais saborosa. Todo mundo me incentiva porque realmente foi uma mudança de vida muito grande. Bom, como começou isso, né? Eu sou do interior, sou nascido no interior. Sempre gostei muito da roça, vamos falar, das histórias do caboclo. Toco viola caipira, mal, mas toco. Então, eu sempre gostei desse universo. Sou daqueles que acorda de manhã, no domingo, para assistir Globo Rural. E mesmo não, ainda quando eu não estava com a fazenda, eu fazia isso. Então, eu Tá no sempre. sangue. Está no sangue. Eu sempre tive um apreço muito grande pelo homem do campo, vamos dizer, por esse acordar cedo, cuidar da terra, cuidar dos animais. Cuidar dessa vida, sabe, ou ver o rio, ou ver a lua, a valorização das pequenas coisas. E de uma coincidência muito grande, eu estava trabalhando na Itália, isso em 2005, meu filho mais velho tinha 1 ano só, nós resolvemos ir para o sul da Itália, e ficamos numa locanda, num lugar, né, perto de Nápoles, que nós chegamos à noite, eu não tive tempo de conhecer a locanda. E no dia seguinte saí, né, do balcão do quarto. E quando eu me deparo, eu estou numa casa daquelas antigas de pedra, e um olival em volta da casa. E estava numa época do ano, justamente a época que eu mais gosto, aquele inverno suave, Uma que tinha delícia. aquela bruma, aquela nu nuvenzinha, aquele fog, né? Estava aquele friozinho, o sol batendo. O meu filho se encantou com aquilo, saiu brincando no meio da grama. E eu olhei para minha esposa na época e falei assim: olha, se existe o céu, é assim. Né? De você ver aquelas árvores milenares, aquela coisa bonita, aquela coisa ao mesmo tempo antiga. E nós passamos 2, 3 dias lá, maravilhosos, culinária local. Trouxe 5 litros de azeite, na época podia trazer. E o mais interessante foi que foi ali que eu experimentei o azeite de verdade, porque até então eu comprava azeite em supermercado. Como a E maioria lá das eu comprei pessoas, né? o azeite feito por aquelas pessoas, né, naquela cidadezinha, chamava Ponte Landolfo, perto de Benevento, e ela trouxe um azeite turvo, escuro, tinha até pedaço de folha, galho, assim, você percebia que era uma coisa rústica, talvez a melhor palavra, que não tinha toda a preocupação industrial, nem estética, nem homogeneizado, nada. Só que o sabor era outro. O sabor era De verdade. era comida de verdade, né? E naquele dia eu tomei um tapa na cara. Eu falei, eu não sabia o que era azeite. E eu fiquei com aquilo na cabeça. Aquilo me marcou a ferro, aquele negócio. Voltei para o Brasil, depois de algum tempo que eu estava trabalhando lá, voltei para o Brasil. Comecei, obviamente, naquela fase dos 30 e muitos anos. Você se questiona a sua carreira, você questiona a sua vida. E tomamos a decisão de falar, eu vou investir na área rural. Sem ter projeto, sem ter nada, Mas com a vocação. com uma vocação, com um desejo, mas sem zero conhecimento agrícola, zero conhecimento pecuário, zero. E comecei a buscar esse conhecimento. A gente já frequentava Monte Verde, aqui no sul de Minas. Peço a todos que vão a Monte Verde, que vale muito a pena. Falam que é a Suíça mineira, né? É uma melhor dos mundos, né? Porque você tem a culinária suíça e a culinária mineira juntos, né? Nossa, essa Então, fusão é né, ótima. normalmente você tem que fazer dieta antes para poder aproveitar, né? Normalmente funciona assim. E aí resolvemos comprar um pedaço de terra. Compramos um pedaço de terra completamente abandonado, completamente destroçado. Era um pasto daqueles de pior qualidade que você puder imaginar. A cerca caída. É aquela coisa que
se eu não tivesse um projeto grandioso na minha cabeça... Você desistia na metade. Eu não tinha assinado nem meio daquele cheque. Sabe, aquele você fala assim, não, não vou comprar isso. Porque não tinha nada naquele terreno que me chamava a atenção, com exceção de uma coisa, a vista. Que lá nós estamos a 1.600 metros de altitude e temos uma vista privilegiada da Serra da Mantiqueira. Estamos encravados no meio da Mantiqueira. Então, dali começou, né? Compramos a terra, chamamos um agrônomo, chamamos dois, chamamos três, nos desfrontamos com o primeiro grande desafio. Ninguém sabe o que é oliveira no Brasil. Para você ter uma ideia, para um agrônomo eu tive que dizer que oliveira produz olivo ou azeitona. E porque as pessoas não correlacionam a azeitona com a oliveira, com a planta, não conhecem a planta. E quando você busca conhecimento fora, eu fui estudar na Califórnia, porque se você me perguntar por que Califórnia e não Europa, porque o americano é muito sistemático. Muito mais. Ele coloca, vou parafrasear um outro programa, ele coloca o pingo no i. Ele fala o que funciona, o que não funciona. Não tem talvez com ele, ele é muito pragmático. E quando você quer conhecimento, o que te interessa é o pragmatismo. E como eu estava partindo do zero, eu já tinha estado a trabalho na Itália, Portugal, Espanha, vários países, felizmente, pela minha carreira corporativa. Mas, e toda vez que eu conversava com alguns produtores, porque ainda da decisão de comprar até eu efetivamente sair da empresa que eu estava, demoraram-se alguns anos. Então, ainda tive a oportunidade de fazer umas viagens misto turismo e profissionais. E eu nunca conheci alguém que me desse uma explicação lógica. Até, por exemplo, eu estava em Portugal uma vez e perguntei para o português o pH da terra, tentando entender que variedade que ele havia plantado, como que ele fazia com pragas. E ele foi assim, Eduardo, deixa eu ser muito claro com você. A geração da minha família está aqui nessa cidade, que é uma cidadezinha chamada Marvão, na fronteira da Espanha. Eles estão aqui há 8 gerações. Quando eles chegaram, já vi oliveiras. Então a gente usa a que está aí, pronto. Essa cidade, aqui foi uma fortaleza romana, que depois os mouros tomaram. Essas oliveiras devem ter uns 2.000 anos. Então, sinceramente, eu não sei responder nada. Elas simplesmente dão frutos. Então, eu com o desafio de fazer as oliveiras vingarem no Brasil, né, e outros produtores estão com os mesmos desafios, e ele simplesmente, para ele... Eu comparo, né, que o desafio do português com oliveira é o mesmo interior de São Paulo com goiaba. Ou seja, não se preocupa, ela nasce, ela brota, ela com manga. Né? Agora, se um italiano chegar para mim e falar o seguinte, olha, eu vou plantar pitanga na Itália, eu falo, olha, vai ter problema, não sei quais, tenta aí, depois a gente vê. Né? Então, a gente começou a encarar todos os tipos de desafio e o primeiro deles foi a falta de mão de obra técnica. Hoje, nossos agrônomos, eles são voltados para o agronegócio. Soja, milho, pecuária de corte, pecuária de leite, são muito bem formados. Não necessariamente respeitando o período da terra, né? Porque você, pelo jeito, respeitou todo o ciclo para recuperar essa terra. Isso é um ponto importante. Eu acredito, a minha experiência, que esses agrônomos, nada pessoal, nada contra, muito pelo contrário, é a formação deles... Eles são formados como médicos alopatas. Exatamente. Eles olham para a terra e falam, tem deficiência, corrige. Ele não quer saber o porquê que tem essa deficiência, se é natural daquele bioma, se não é. E se eu for fazer uma correção, qual é a melhor maneira de fazer essa intervenção? Bom, a gente vai continuar, assim, é tão rápido, é tanta coisa. A gente vai continuar no próximo bloco. Enquanto isso, obviamente, tem uma música divina da Almir Sater, que é Tocando em Frente. E a gente já continua a nossa conversa. Com o Desconto Amigo, ficou muito mais econômico você participar dos eventos da Mega Brasil. E o que é melhor, você pode compartilhar essa promoção com as pessoas do seu relacionamento. E assim, todos ganham. Veja como é fácil. Você indica 5 pessoas do seu relacionamento para participarem de um evento Mega Brasil. Relacione nome e e-mail válidos. Ao fazer isso, você ganha automaticamente um desconto de 10% na sua inscrição naquele evento. Se uma das pessoas que você indicou fizer a inscrição no evento, ela ganha automaticamente um desconto de 15% na inscrição. E quer saber o que é melhor? O primeiro de seus amigos que fizer a inscrição no evento garante a você mais 10% de desconto válido para o próximo evento realizado pela Mega Brasil. É ou não coisa de amigo? Com o Desconto Amigo da Mega Brasil,
você ganha e seus amigos também ganham descontos especiais nos nossos eventos. E aí, bora se inscrever? Desconto Amigo da Mega Brasil. Quem indica, amigo é. Bom, vamos voltar, que essa conversa é longa. A gente estava falando do agrônomo e a gente vai concluir essa parte assim, que ele estava me falando, como que o agrônomo trabalha no Brasil hoje? É, então, além dele estar só, vamos dizer, mais preocupado com esses grandes cultivos comerciais, como a gente falou, soja, milho e tudo mais, ele também não está preparado para atender uma agricultura familiar, o pequeno que a gente fala. É, e vamos entender que pequeno no Brasil, perante a Europa, em muitos casos, é enorme. Sim! E no caso da olivocultura, basicamente, você vê muito na Europa 30, 40, 100 pés de olivas, árvores centenárias no quintal de uma casa, e ele é suficiente para produzir para a pessoa e o excedente para ser comercializado via cooperativa. Né? Na Itália chama frantoio, na Espanha chama mazarra, chama lagar em Portugal. Então você consegue, mesmo pequeno sendo, lá na Europa você tem grandes? Tem, sem dúvida, mas o agrônomo aqui no Brasil. Então esse trabalha com os grandes, isso é uma grande limitação para a gente. Então, até hoje, eu me degladio com vários agrônomos e ainda continua sendo um desafio para mim. Mas você já encontrou alguns que te entendem? E já encontrei alguns que me entendem, parcialmente. A gente tem os nossos arranca-rabos de vez em quando. Eu, logicamente, eu preciso de uma mão de obra técnica que me ajude de vez em quando. Mas eu ainda não encontrei aquele que fala, vou me dedicar a atender cultivos como oliva, como figo, como outras frutas, vamos dizer que não naturais do Brasil, de climas temperados, e que ao mesmo tempo trabalhem com pequenos, que possam, que entendam que tem problemas de fluxo de caixa, que tem problemas para escoar a produção, que tem um desejo de ser o mais orgânico ou natural possível. E o agrônomo é obrigado a estudar para poder te atender. E sim, esse é um problema, porque é um desafio para ele. É como assim, você tem que acreditar na cultura orgânica, que a gente estava comentando aqui, que a cultura orgânica não é só não usar agrotóxico, é toda uma cadeia, né? Exatamente, eu prefiro falar que você é natural, que você é respeitoso, porque não adianta nada, eu falo assim, a minha cultura é orgânica, mas ao mesmo tempo eu não pago os direitos trabalhistas do meu funcionário, eu sonego o imposto. Aquela história de que adianta eu tratar ambientalmente 100% correto e não tratar o homem correto? É uma cadeia. É uma cadeia. Todos precisam estar num certo, não vou dizer um equilíbrio perfeito, que isso dificilmente existe, mas razoável equilíbrio. O cooperativismo que a gente estava conversando agora há pouco é um elemento importante, principalmente para aqueles que trabalham na terra, eles entenderem que se trabalharem bem, melhor para eles também. É, significa trabalho todos os anos. Você trabalha com dedicação. Né? Se você arrecada seus impostos, o sistema trabalha para você também. Né? Você não teme ninguém. Né? Então, eu acredito muito nesse não só no orgânico como orgânico, cultivo orgânico, mas todos os elementos trabalhando em conjunto. E aí você comprou em 2005 essa terra? Eu comprei. Na verdade, o projeto começou mentalmente em 2005. A gente adquiriu em 2011. Fizemos o primeiro plantio em 2011, a gente já plantou perto de 4 mil pés de oliveiras. Fizemos outros cultivos na fazenda também. Uma fazenda como um todo tem que ser economicamente viável. Né? Sim. E o azeite ainda é uma grande aposta. Então, ele sozinho não suporta, até porque nós estamos aprendendo. E o pessoal pergunta, mas você já aprendeu? Eu falo, não, daqui uns 30 anos eu fico bom nisso. A próxima geração, minha filha e meu filho vão saber tudo de oliveiras. Até lá a gente vai aprendendo. Então, eu plantei eucalipto também para fazer uma barreira fitossanitária para proteger o olival. A gente planta framboesa, que a gente faz o vinagre de framboesa também. Ai, que delícia. Um dos agrônomos me deu uma orientação muito interessante, que é para colocar as caixas de abelha, para fazer um apiário perto do olival, para ajudar na polinização das próprias oliveiras. E aí a gente tira um mel com um sabor um pouco diferenciado, que é um sabor mais sutil, que alguns falam que não existe mel de oliveiras. Eu duvido, eu acredito que existe, até porque mandei fazer análise e encontrar o pólen da oliveira dentro do mel. Então, bem provável que exista, né? Bom, então aí a gente fez um projeto um pouco mais ambicioso, onde as oliveiras são o carro-chefe. E os outros cultivos, de maneira, suportam, ajudam, reforçam, tá? Em que ano foi a primeira safra? A primeira safra, onde a gente, vamos dizer, chutamos o balde lá, foram 130 quilos de azeitona, que produziram 14 litros de azeite. Foi o azeite mais bacana de ser produzido, né? Porque você consegue falar... Nasceu. Aquele famoso, é viável, é possível, eu consigo...
De lá para cá, a gente produziu depois, no ano seguinte, 4 toneladas, depois 10 toneladas. Nossa, foi uma coisa... Na medida que você trata, vamos falar assim, de uma maneira mais orgânica, o que, que a gente busca? É que a planta esteja bem. Se a planta está bem, saudável... A produção dela aumenta. É natural que ela se sinta, né, e ela produza melhor. Então, a gente não só tem percebido um aumento na quantidade... mas também uma melhoria do fruto e por conseguinte, o azeite. E essa colheita, ela se dá de quanto em quanto tempo? Anual, como com a maior parte das frutas, você tem uma colheita anual. Normalmente, agora nós estamos na época que chama pré-florada, ela começa a florar agora no inverno, é uma florzinha branquinha, super sensível, parece uma flor de laranjeira, ela vai, os frutos que vingarem vão crescer até dezembro. Em janeiro, normalmente, eles começam a entrar no ponto de colheita. E colheita, normalmente, é lá para o final de janeiro até março. Tá? Então, é uma colheita longa. A nossa colheita é longa, particularmente, porque a gente faz tudo manual. A gente não usa máquina. Isso interfere no sabor do azeite? Interfere por um motivo muito importante. Né? A azeitona é uma fruta como outro qualquer. Se eu bater na fruta, em qualquer fruta com metal, eu machuco a casca e ela começa a apodrecer. A tão famosa acidez do azeite nada mais é do que um estágio de putrefação, que é natural em todo fruto, né? Quando o fruto cai do pé, o sistema, né, indica para a fruta, olha, você vai ter que apodrecer a polpa para soltar a semente no solo, para poder procriar. Então não é diferente. Então no primeiro momento que você tira do pé, ela já está entrando nesse estágio. Ela começa a aumentar a sua acidez, que é a decomposição ou putrefação. Então, se eu não machuco o fruto, faço a colheita manual e chego rapidamente ao processo, ao moinho, no nosso caso, o lagar, onde a gente tem a máquina, e processa, a chance que eu tenho de ter uma baixa acidez é maior. Agora, se eu colher com máquina e demorar, a acidez aumenta. E aí, quer dizer, isso, as grandes indústrias fazem isso e aí tem que corrigir essa acidez de alguma maneira. Você pode corrigir isso quimicamente, a gente sabe, a gente vê todos os dias... não vou nem entrar no detalhe da bioquímica, mas a gente vê todos os dias a quantidade de azeites reprovados que você tem no mercado. Eles não passam em nenhum dos critérios, né? Não vamos esquecer que o azeite é um dos produtos alimentícios mais falsificados no mundo. Ele é uma indústria, né, no mundo. Essa é uma como diferença... bolsa falsa. tem de tudo, nossa, tem muito. Tem até um livro de um inglês que foi radicado na Itália, que chamava Extra Virgindade. Uhum. Recomendo quem gosta do azeite a ler esse livro, que ele desmascara, ele é um jornalista investigativo. E ele desmascara todos os principais números mundiais e prova que realmente tem misturas de azeite, tem classificações erradas, tudo para induzir o consumidor. Né? Inclusive na Europa, agora na Espanha, estão vendendo óleo mineral como azeite. Tá, isso está uma crise tremenda no setor. Tá? E qual é o consumo de azeite no Brasil? No Brasil, se não me engano, nós estamos na casa das milhares de toneladas. Acho que nós somos o quinto maior consumidor do mundo. E o interessante é que se todos os olivais que existem no Brasil hoje, que aproximadamente são 100 e poucos produtores, tivessem todos produtivos, todos na sua máxima, a gente estaria produzindo 0,2% desse consumo. Então tá ótimo. Bom, a gente vai continuar falando um pouco mais da Fazenda depois da próxima música, que vai ser uma música de caboclo. Casa de caboclo, do Rick Renner. Então vamos lá. Estou aqui voltando, tanta conversa que a gente já combinou que tem a parte 2 disso aqui, porque a gente não vai cobrir nem metade das minhas perguntas. Então, assim, eu estou aqui, não mostrei, eu ganhei um presente maravilhoso aqui, o meu azeite. Como é que você chegou, assim, eu queria que você contasse um pouco dessa embalagem, porque eu sei que ela é diferente das outras. A embalagem aqui foi da seguinte maneira. Um dos problemas que você tem no azeite... e você deve experimentar isso em casa, quando você compra um azeite, logo em seguida que você abre, você põe a mão na embalagem, depois de alguns dias, ela está melada. Você tem a sensação de que ela vazou. Né? Isso muitas vezes não é verdade. Esse vidro, muitas vezes, tem microfuros. E o azeite, ele tem uma densidade que ele vai penetrando e ele passa do outro lado. Isso tem um problema muito grave, porque se ele passa, oxigênio entra.
E aí, tá? Ele vai oxidar. Ele vai oxidar, ajudar a oxidar mais rápido esse azeite. Intencional ou não que essa embalagem tenha sido feita assim, o problema é que não dura o azeite. Ele já, a gente já tem dúvidas em muitos da sua própria qualidade. Ainda mais se eu expuser ao oxigênio dessa maneira. Tá? Então a gente primeiro procurou uma embalagem que, então essa, que pudesse não ter microfuro. E a gente não achou no Brasil. Essa embalagem vem da França. Tá? Ela é uma embalagem que chama 1 para 1. Então ela pesa a mesma quantidade de produto que ela tem. Então você vai ver que ela tem um fundo pesado. Parece embalagem de bebida alcoólica. E, de fato, ela é. Por quê? Porque em bebida alcoólica, o álcool evapora muito rápido. Então, tem que selar o produto. Porque, senão, imagina um perfume, imagina... É uma outra qualidade de vidro. Então, nós procuramos uma que não tivesse microfuro. E o segundo aspecto, que talvez tenha sido mais importante ainda, é reciclável. Essa garrafa, ela tolera praticamente 1000 lavagens. Então, o meu objetivo é o quê? Eu não quero que ninguém jogue fora. Eu quero alguém falar, Eduardo, gostei. Então, gostou? Eu compro a garrafa de volta, o casco, eu lavo e eu encho de novo. Que ótimo! E você tem pontos para recolher isso em São Paulo? Não, é na raça. Ou seja, o motoboy vai entregar para você uma garrafa nova e traz a velha, eu levo para a fazenda, a gente lava lá dentro. Aliás, tem tanta coisa para perguntar, que a gente está aqui na fazenda. Aonde eu acho esse azeite? Esse azeite, a gente tem aqui em São Paulo, em 2 ou 3 pontos comerciais. E a gente tem tido, não vou dizer uma dificuldade em colocar o produto, todo mundo quer o produto. Acho que nós temos que encontrar ainda o patamar de preço adequado que seja rentável para o ponto de venda e rentável para a gente na fazenda. Porque, infelizmente, nós nos acostumamos com preços industriais. Ah, sim, e não é competitivo. E aí eu faço a famosa pergunta, né, para as pessoas, não se pergunte por que, que o artesanal é caro, se pergunte por que, que o industrial é barato. Que é uma mudança de patamar, porque, na verdade, antigamente, um bom sapato custava caro, uma boa roupa custava caro. Né? Hoje, com a industrialização, esses produtos se tornaram baratos. Porém, se você for mandar fazer um terno, continua tão caro quanto. Só que, provavelmente, aquele terno vai durar o resto da vida. Um sapato bom vai durar o resto da vida. É a mesma coisa. Isso leva a gente a um assunto que, no Brasil, ainda as pessoas se enganam muito. Eu acredito que a maior parte dos produtores brasileiros, eles têm que encarar uma decisão cruel, que é ou ser artesanal ou ser industrial. Tem que encarar essa diferença e tomar uma decisão e ficar nela. Industrial... Não dá para ficar mudando conforme... Não. Industrial é um outro conjunto de princípios. O artesanal, ele tem, por exemplo, o respeito à terra. Porque ele pode dizer, olha, esse ano, perfeito, deu mais, deu menos, deu um sabor diferente. Eu não tenho compromisso com o produto final, como industrial tem. Quando você compra um azeite industrial na prateleira, você realmente acredita que todos os produtores que abastecem aqui na indústria tiveram a mesma safra todos os anos, uniformemente? Não, é como o vinho, tem uma safra. Quer dizer, a terra tem seu tempo, tá mais calor, mais frio, atrasou, é isso. Então o azeite não é diferente, viva a diferença. Mas faz muita diferença na cozinha. Quer dizer, usar azeite para cozinhar já faz. Você usa azeite de boa qualidade... O sabor é outro, então você tem que entender que talvez no dia a dia não fique tão viável, mas quando você vai fazer um prato especial, eu, quando viajo, só trago azeite. Minha mala tem azeite, tem gente que tem vinho. É uma coisa assim, e que a gente não acha aqui. E é muito interessante conseguir fazer isso aqui e ter o turismo do azeite, né, que você está começando. A gente está começando porque as pessoas, elas querem saber a procedência. Eu acho que nada mais prazeroso você chegar alguém na sua casa, você falar, esse queijo eu comprei do seu João, essa cerveja foi meu amigo do andar de cima que fez. As pessoas gostam dessa procedência. E, de fato, conhecer a procedência é uma das garantias de qualidade que você tem. Porque o fato de estar na prateleira e estar com rótulo, com tantas fraudes, eu fico em dúvida em muitos produtos se aquele rótulo é realmente a realidade. Né? Se a gente tanta gente viaja para visitar produtores, a gente tem que incentivar isso dentro do país, quer dizer, para tornar o país cada vez mais viável. Sem dúvida. E quando as pessoas vêm para o turismo, você explica como faz, você explica de onde que vem. Aí as pessoas perguntam da azeitona desse tipo, daquele tipo. E todo mundo sai de lá feliz, porque eles também conseguem propagar esse conhecimento. Sim, é uma cadeia, né? Assim, um fala para outro, que fala para outro, e uma hora isso vai repercutir para todo mundo. E lá na Mantiqueira, quer dizer, não tem só... Eu como produtor de azeite, eu sou um dos primeiros... Mas você tem produtor de laticínios, você tem com gado Gerson, com isso, com truta, com frutas vermelhas.
E aí as pessoas começam a descobrir novamente que esse turismo gastronômico que se faz tanto na Toscana, né, como um lugar prazeroso, se pode fazer a 150 quilômetros daqui na Mantiqueira. Não, e volta para casa. Eu às vezes faço turismo em São Paulo mesmo. Eu fui ao Mercadão uma vez, e aí eu fui, tirei foto, aí o guarda perguntou, a gente pediu para um guarda, estava com duas amigas, da onde vocês são? Eu falei, é aqui de perto. Mas as pessoas, assim, é fazer um turismo no seu próprio local e você volta para casa. Você não precisa carregar a mala, ficar no aeroporto. Não, não. E você aprende muito, né? Para quem gosta, para quem tem essa curiosidade, é natural. Você vai, você pergunta, você aprende. E aí, na próxima vez que você vem, você pergunta diferente. Você vai melhorando o seu conhecimento. Você vai, exatamente, assim. Você vai ter um blend de azeite ou não, porque no vinho, a gente antes conversou um pouquinho, assim, antes a gente tomava aquele vinhozinho horroroso, que só tinha um. E você começa a descobrir que uva tem, que uva não tem, para onde vai. Eu acho que com azeite a tendência é essa. A mesma coisa. No Brasil hoje, por exemplo, você tem aproximadamente 20 tipos de azeitona plantadas. É, você fala, nossa, 20 é muito? É, só na Itália tem quase 500 variedades italianas. E você criou o seu blend. A gente, na verdade, esse daqui que está na sua frente é um monovarietal 100% arbequina. Arbequina é uma planta da região de Arbeca, Catalunha, que, na verdade, essas plantas quase todas vêm da Palestina, que é o berço das oliveiras, e que os romanos fizeram um grande trabalho espalhá-los em volta do Mediterrâneo. Então, é uma planta que se adaptou muito bem no Brasil. Tá? O clima é similar. Ela se adaptou bem. E aí, a gente tem, lá na fazenda, tem outros 7 tipos plantados. Por exemplo, coroneique grega, arbozana espanhola, frantoio italiana, picual espanhola, coratina italiana. E em cada um deles, nós estamos aprendendo, porque tem... O desafio brasileiro, o azeite, na verdade, é uma consequência. O desafio é ter um bom lado agronômico. Quem tem um bom fruto, vai ter um bom azeite. Agora, quem tiver um fruto ruim, não tem milagre. Não vai conseguir fazer bom azeite. Então, antes do desafio mercadológico... É uma boa matéria-prima. Não adianta você fazer um risoto maravilhoso com um vinho estragado. Com um vinho estragado, aquele, um arroz arbóreo ruim também. Você deixa na geladeira aquele vinho que está lá... 10 dias e você vai colocar, o prato não vai ficar tão bom. Olha, eu de verdade preciso conversar mais com você, mas nosso tempo infelizmente acabou, então assim, você está intimado. Obrigado, com todo prazer. Para a gente começar a falar mais um pouco dos vinagres, desse turismo, e a gente quer conhecer, assim, eu vou lá conhecer e degustar esse azeite. Não, por favor, é só entrar no nosso site lá, na Fazenda Pica-Pau, então, e marcar. Você pode dar os contatos, por favor? Pois não, que todos, por favor, acessem a nossa página www.fazendapicapau.com.br. Lá vocês vão ver passeios, vão ver algumas fotos do local, que eu acho que vocês vão considerar muito bonito. É só agendar com a gente, lá tem os botões, tem os telefones, tudo. Entre em contato com a gente organiza os passeios para vocês irem conhecer. Tá ótimo, muitíssimo obrigado. Obrigado a gente fica vocês. Por aqui.